já a gente que faz a família Vulcão do Brega. Manda um abraço especial pra Fábio Dória. Com certeza, aquele abraço, meu irmão. Quando eu chego em casa com sorriso, ela me espera com carinho. Pergunta se já pode pôr na mesa, o jantar está quentinho. Passa para mim todo o recado que atendeu na minha ausência. Na hora da novela, respeito o rosto dela e assisto sem querer com paciência. Antes de dormir, entre meu quarto aquela cama tão cheirosa. Foi ela que brigou para fazer a minha noite mais gostosa. Cuida bem de mim, é por isso que eu não sinto solidão. A gente nunca briga, ela é uma boa amiga e eu pra ela sou um bom patrão. Doméstica, tenho muito que te agradecer. Doméstica, o Brasil inteiro ama você. Doméstica, tenho muito que te agradecer. Doméstica, o Brasil inteiro ama você. Jorge do Gravier. E aí, um abraço especial para o grande brother Milton Som. Um abraço, meu rei. Quando eu chego em casa com sorriso, ela me espera com carinho. Pergunta se já pode pôr na mesa, o jantar está quentinho. Passa para mim todo o recado que atendeu na minha ausência. Na hora da novela, respeito o rosto dela e assisto sem querer com paciência. Antes de dormir, entre meu quarto e aquela cama tão cheirosa. Foi ela que brigou para fazer a minha noite mais gostosa. Cuida bem de mim, é por isso que eu não sinto solidão. A gente nunca briga, ela é uma boa amiga e eu pra ela sou um bom patrão. Doméstica, tenho muito que te agradecer. Doméstica, o Brasil inteiro ama você. Doméstica, tenho muito que te agradecer. Doméstica, o Brasil inteiro ama você. Vulcão do Brega ao vivo, diretamente do estúdio FDB, pra rapaziada, valeu? 4320085.